Bom, galera, hoje eu tô aqui para falar para vocês 10 coisas sobre o beta de Diablo 4 que vai chegar pra gente no dia 17 e depois no dia 24 de março. Então vem comigo que eu vou te passar dicas bem legais para você ficar antenado e poder aproveitar o beta da melhor maneira possível. Para quem não me conhece, eu sou o Mano Imp, gerador de conteúdo do Diablo aqui no YouTube, lá na twitch.tv. E se você quiser também saber mais sobre o joguinho, twitch.tv/mano_imp, tá bom? A gente vai estar fazendo live no dia 17, a partir das 14 horas da tarde, contando tudo para vocês e auxiliando vocês durante o beta para que possam aproveitar e ter uma experiência bem legal. Então agora, vem comigo e bora pro vídeo. Número 1. O beta tem duas datas, sendo do dia 17 de março até o dia 19 e depois no dia 24 ao dia 26 de março. A primeira data ela é pro pessoal que comprou o jogo, então se você comprou na pré-venda, você vai poder aproveitar a partir do dia 17. Número 2. O beta será aberto às 14 horas de cada data inicial. Então fique atento na sua Battle.net para que você possa fazer o download e dessa maneira aproveitar ali já com todo mundo entrando no servidor e pegar o seu leveling e fazer da melhor maneira possível. Número 3. Cada data de beta vai ter classes para que você possa jogar. Então no dia 17 ao dia 19, você vai poder jogar com 3 classes, sendo a Sorcerer, a Rogue e o Bárbaro. E a partir do dia 24 até o dia 26, você vai poder jogar com as 5 classes, incluindo o Druida e o Necromancer, para que você possa sentir as classes e levantar um feedback de comunidade para os devs sobre o balanceamento delas. Então aproveite e usufrua de todas as classes e escolha a sua principal. Lembrando que no lançamento não terá classe nova, são somente essas 5 até então. Número 4, o beta será até o nível 25, então aproveite, utilize o ato 1 que você tem disponível e também aproveite as outras aberturas de mundo aberto que vai ter um conteúdo bem legal para que você possa testar. Mas, obviamente, como eu disse anterior, teste todas as classes para que você vê qual que vai te agradar mais e no lançamento você poder já ir direto para aquela que você mais gostou durante o beta. Número 5, se você conquistar o nível 20 dentro do beta, você vai ganhar um cosmético, que é esse daí que tá na telinha agora mostrando pra você, junto de alguns outros títulos. Então aproveite, participe, pegue o nível 20, usufrua do beta para que você possa levar pra casa essa fofura aí que carrega um bebê de lobo nas suas costas durante a sua batalha contra os demônios. Número 6, a mecânica de World Boss ela vai estar disponível para que você possa conhecer o mundo massivo de Diablo 4. Então vá, lute, farme, pegue os equipamentos, equipe seu personagem, vá lutar contra o World Boss junto da galera para você poder sentir aquela vibe muito bacana de todo mundo vindo farmar com você naquele momento para derrubar um boss muito grandão com um loot muito massa. Então, tipo, é uma experiência bem legal, aproveite ao máximo isso daí. Número 7, a sua progressão do beta ela não é vitalícia, tá? Então não tenha medo de errar, de perder, de fazer alguma coisa errada. Você pode testar o seu level, conhecer as skills, gastar o gold que você farmar ali, pois tudo isso daí vai resetar. Então não tenha medo, aproveite pra caramba aí durante o beta para que você possa conhecer mais sobre as classes. Número 8, qualquer sistema de endgame não vai estar disponível nesse beta aberto. Então aproveite o que você vai ter disponível, você também vai ter strongholds para poder enfrentar ali, né, dominar algum acampamento, algo do tipo. Vários pontos básicos do jogo para você conhecer. Então é um beta simples, mas é um beta com algumas coisinhas. Mas sistema de endgame não vai ter nada disponível, tá? Árvore dos Lamentos, Endless Gate, coisas desse tipo não vai estar disponível. É até o nível 20, 25 ali, conteúdo do Atum para que você possa aproveitar. Número 9. Está liberado fazer live conteúdo, então se você é um criador de conteúdo assim como eu, aproveite para fazer uns vídeos mostrando e dando a sua opinião sobre o game. É muito importante isso, afinal de contas, críticas construtivas sempre são bem-vindas, até mesmo para a gente poder melhorar o santuário. Afinal de contas, novamente, nós queremos que o Diablo 4 seja o melhor da franquia. Então conto com vocês a produzir conteúdo, levar um feedback para eles e também deixar seus comentários aí lá na nossa live e os vídeos aqui do canal. E pra gente concluir, número 10, não terá Action House no beta, Running Words ou itens de conjuntos. Qualquer tipo de sistema vinculado a isso, eles estão trabalhando para que ainda possam ser implementados pós-lançamento do jogo. Claro que no lançamento oficial teremos trade um pouco limitado, eu vou explicar um pouco mais para vocês isso aí em um outro vídeo, mas por enquanto é tudo isso que vocês precisam saber sobre o beta aberto de Diablo 4. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado desses 10 itens sobre o beta do Diablo 4 para vocês se prepararem. A gente já tem os requerimentos
necessários, eu tinha feito um vídeo a respeito disso daí. Muita gente não tinha dado valor, mas, de fato, os requerimentos eu vou estar deixando também para vocês uma fotinha no comentário fixado para que vocês possam ver, compartilhar com seus amigos e no comentário da descrição do vídeo, tá? Tudo bonitinho. Pois a gente bateu bem na trave, foi uma coisinha ou outra só que alterou ali e o jogo tá muito bem otimizado. Então isso é muito bom pra galera do PC, tá ligado? Então se você joga no Xbox, no PlayStation 4 ou 5, você vai poder usufruir do beta da mesma maneira. Você comprou na pré-venda a partir do dia 17 ao dia 19, você vai participar da primeira leva e depois, no dia 24 de março, você participa da segunda leva do beta do Diablo 4. Mas é isso, eu quero ouvir de vocês. Tá animado pra jogar o beta? Deixa seus comentários aqui no vídeo, tá? Segue a gente lá no twitch.tv/mandrelearning, vai ter de sorteio de lançamento na data oficial do Diablo 4, dia 6/6/2023. A gente vai fazer um sorteio bem bacana, uma cópia, ninguém sabe se é uma digital normal ou uma Deluxe Edition. Nunca se sabe aí, mas a gente vai fazer algumas coisas bem bacanas pra vocês, tá? As redes sociais pipocando na tela, segue a gente aí, tá bom? Mais uma vez, segue a gente lá na Twitch também, tá aparecendo pra vocês aí live todos os dias a partir das 8 horas da manhã. Ok? E a gente se vê no próximo vídeo e no Santuário em Diablo 4. Até a próxima aí. Tamo junto.